E aí, galera? Que já resolve com você, beleza? Fazer um exercíciozinho de lente, legal? Dá uma olhadinha, lente convergente, divergente, lembra? Vamos lá. Vem comigo aqui, ó. O olho mágico é um dispositivo óptico de segurança residencial constituído simplesmente de uma lente esférica. Quando o visitante está a meio metro da porta, né? Esse dispositivo óptico forma para o observador no interior da residência uma imagem três vezes menor e direita do rosto do visitante. É correto afirmar que a distância focal e o tipo de lente que constituem o olho mágico são, respectivamente, você já poderia até logo dizer se ele é divergente ou convergente, né? porque a nossa imagem é menor. E direita legal então você deve lembrar que pô imagem direita virtual e virtual maior lente convergente virtual menor lente divergente né você poderia fazer isso mas você pode apenas aplicar né e chegar a essa conclusão né vamos lá então né o que acontece quando o visitante está a meio metro da porta o que que é isso isso é o seu p o seu p é meio metro, beleza? Eu vou deixar em fração mesmo, poderia botar 0,5, mas eu vou deixar a fração assim mesmo. Né? E uma imagem três vezes menor e direita. Isso quer dizer que a sua imagem, né? 3 vezes menor, ela tem o tamanho do objeto dividido por 3. E como ela é direita, ela é positiva. Então, vou pegar aquela relação né? I sobre O menos P' sobre P e vou aplicar isso. Então o que vai acontecer, né? Esse O sobre 3 aqui, ele vai ficar assim, né? o sobre 3 sobre O é menos p sobre p. Beleza? Pô, esse tipo de construção você até nem precisa fazer, porque o que você tem que concluir é o seguinte. boa se a imagem é 3 vezes menor que o objeto, isso quer dizer que se o seu objeto for 3, oi, 3O, esse cara vai ser O, é o que acontece aqui. Né? Ou seja, dizer que ele é 3 vezes menor é dizer que o objeto é 3 vezes maior que é essa construção aqui. Isso vai ser menos P' sobre P, e o P aqui. Né? O nosso P ele é meio, legal? Então, esse O vai cortar com esse O e esse cara vai multiplicar para lá. Então, eu vou ter né, esse vezes esse, então P' vai ser 1 um meio vezes 1 um terço, ele vai valer menos 1 um sexto, beleza? Esses dois valores de metro eu vou jogar naquela fórmula, porque ele está pedindo a distância focal. Né? Eu vou usar aquela fórmula do 1 sobre F. É 1 sobre P mais 1 sobre P'. Então, o F é o que eu quero saber. O P ele vai ser meio. Esse P' vai ser negativo. Eu já vou botar o sinal aqui, né? para não botar o sinal lá embaixo. E vou botar aqui um sexto. Esse tipo de construção é interessante, está vendo? Porque eu, se eu for dividir um sexto, vai dar o um número. Quebrado, então é ruim. Então, com fração é legal, mas repare: esse 2 ele é denominador de denominador. Então, ele vai virar numerador, ele vai lá para cima. Então, eu vou ter essa estrutura assim: ó, 1 sobre f é esse cara subiu, foi lá para cima, virou 2. Menos, esse cara subiu, foi lá para cima, virou 6. Então, eu vou ter 1 sobre f é menos 4. Agora, eu vou trocar aqui de lugar, né, o f vem para cá multiplicando: 1 é igual a menos 4f. Ou seja, esse foco é menos um quarto de metro. Repare, menos um quarto de metro, né? temos esse né? e temos esse. Beleza. Só que você deve lembrar que menos significa lente divergente. Né? Né? Então, nosso gabaritinho vai ser a letra B. O outro truque lembrar, não esquece, né? Olho mágico. Parece muito, né? De ver. Gente, né? Olho mágico é uma lente divergente. Tem então uma lente divergente, legal. Truquezinho é feio, mas funcional. Não esqueça dele. Letra B é a resposta. Acompanhe nossas aulas, acompanhe nossos cursos, fique com a gente aí em nem.com.br. Não perca o intensivo. Estou lá. Não perca o resto de tudo. Fique com a gente. Um grande abraço aí.